STM Beats. Got enough of every melody, they all sound the same, yeah. For my broken heart, no remedy, but maybe if you stay, we can get away with it. Tava na linha. Olha a jogada do Giovani para fazer cruzamento, a bola passou, o toque! Gol! Do Atlético! Bom. Bom passe do Everton pro Jô. Vem Atlético Aquariano. Jô, passe na frente buscando o Falk. Ganhou na dividida, passa na frente buscando o Jô, posição é boa, Jô, bateu, cruzado, pintou o gol, Com o Felipe, segue o time do Atlético Acreano, Careca, passa na frente pro Jô, olha o batido do Jô no cantinho, passe do Gabriel, pro Careca, tá dentro da grande área, ele bateu cruzado, buscando o Jô, vai pintar o segundo! Gol! E vem mais Atlético Acreano, passa ali pro Jô, lá vem o Galo Carijó, já tirou o Igor, o Jô bateu cruzado, vai pintar o terceiro! Voltou nos pés do Igor, tenta colocar o Armel pra correr lá pro lado esquerdo, ganhou na frente, bateu cruzado pra defesa do goleiro, vai ter sobra, quem sabe o primeiro! Time da Juazeirense de sair jogando. A bota a bola na frente, olha a falta. O juiz deu agora. Falta em cima do Jô. Seu número 4 ali, o Wendel bota a bola no meio. Vem o Jô, domina, faz o giro, sai da marcação do primeiro, devolve de novo ali no. Your face for the first time when I was without you, them for the worst times that what I found when I got to know you, them Shai. Gonna like you, them will laugh at all you. Chai, passa na esquerda, passa errado, o Atlético Acreano vem pro ataque, Jô colocou na frente, foi pro chão, falta em cima dele. Vai virar se proteger, olha que lance do Jô, dentro da grande área, lateral cobrado, Diogo, levantamento ali pra grande área, que bola perigosa, Jô tocou de cabeça no travessão! Pra Godara, vai carregando, trabalhou com o jogo, bola passou, lá vem aqui pra Atlético Mineiro, pintou mais um! Gol! Num passe longo. Aí o Atlético tenta sair, Giovander. Quando ele recebe, acaba recebendo a falta. Quando ele recebe a... This is the best day into the best night, to the best time we ever had. It all just came to my head when you laughed at me and said, this is the best day into the best night, to the best time we ever had. I bet you never knew. Aí o lançamento buscando o Giovan Berti. Lá pelo lado esquerdo. Atrasa a jogada, faz o break, vai carregando pro meio.
Bom ataque do Atlético Acreano. Quem sabe o segundo? Defendeu o goleiro. Leva pra esquerda. E o Bambert pro Diogo. Pra defesa do Mir. Vem mais Atlético. O Bolaco dá um passe mais à frente pro João Bambert. Trouxe pra perna direita. Ele bateu de esquerda. Miro de novo. Hermel vai carregando pro meio, dá o passe pro Jô. Jô faz a devolução pro Hermel. Bonita jogada, trouxe pra perna direita, bateu, colocado Miro de novo. Aí o Matheus, na bola vem pro Jô Vambert. Mas a olho nu a gente percebeu. Lá vem levantamento na grande área da equipe do Atlético. É o Jô Vambert. Bateu sozinho o jogador do Rio. Giovanni. Claro, mas cabeceou fraco. Ficou fácil a defesa do goleiro Miller. Aí o Jô. Levanta a cabeça e inverte o jogo lá na direita. Que grande bola do Jô pro Lucas. Diego chega na marcação de recupera. O Atlético Acreano agora tenta sair em velocidade. Jô, empurrado. Falta em cima dele. Voltou alguém mais atrás com o Matheus. O Vambert domina, faz a proteção. Bom passe no meio. Se antecipa o Bruno. Volta com o Leandro. Ele tenta o passe, buscando o Jô. Caiu o Jô. Falta em cima dele. Polaco deu o passo no meio. Jô Vambert faz a proteção, abre jogo lá na esquerda. Bom passe pro Igor, faz o levantamento. Diogo dá o passe pro Jô Vambert, o autor do gol. Abre jogo lá na esquerda pro Polaco. De perna direita, tenta o lançamento ali pra grande área. Marquinhos chega na marcação, bola fica com o Jô. Jô contra o Wesley. Jô volta mais atrás, tá pegando falta do Wesley em cima do Jô. Volta para aqui pro Galo, Careca. Passe do Careca pro Jô, aqui pela direita. O Careca vai fechando lá pelo meio. Jô segura a bola, tenta sair dos três jogadores do Nauas. Jô vai avançando pelo meio. Chega na trombada, não quis saber de nada.